gurizada, vocês podem ver aqui comigo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, eu vou botar minha mão aqui, ó. Ó, não sai água, certo? Tá úmido, lógico. Esse aqui ele não seca, ele puxa a água em massa que tiver, certo? Ali, ó, aqui. Eu não passei aqui, ó lá. Ó, como tem água aqui ainda acumulada. Aqui, eu não passei aqui ainda. Aí, água acumulada. Beleza? Secar minha mão aqui. Ó, olha o tanto, só aqui, ó. E nesse bracinho aqui, ó. Olha só.